galera, Rafinha e Ali Rec de volta com o Pode Tocar Podcast. Hoje com a presença ilustre do mestre do teclado caxiense, cara que vai contar várias histórias para nós, que tem uma vivência muito bacana na música, que é o nosso querido Éder Bergosa, grande Éder! Ah, valeu, galera, valeu pelo convite, valeu pelas belas palavras. Um brinde! Então, hoje eu tô na vida todas aqui, ó. Ó, água. Opa, ó, caipirinha! Éder tá na vodka, né, Éder? É vodka? Barra! Of peace and love.